E aconteceu que, ausentando-se deles os anjos para o céu, disseram os pastores uns aos outros: Vamos, pois, até Belém e vejamos isso que aconteceu e que o Senhor nos fez saber. Thank you.
é a história do Natal. O próprio Deus se tornaria em natureza de homem e chegaria a nós como um bebezinho. A brilhante presença do Altíssimo, envolto em panos e deitado numa manjedoura, irá libertar o oprimido, irá curar o ferido, luz para as trevas, e remirá o mundo perdido e morto. As Escrituras dizem que, apesar de o mundo ter sido criado por ele, este mesmo mundo não o reconheceu quando ele chegou. Oh, mas ele nos conhecia e nos amou bastante para vir até nossa fragilidade com uma mensagem de esperança. Assim falou, que é de amor.
te adorarei, te adorarei. Estás aqui mudando destinos, te adorarei, te adorarei. Estás aqui operando milagres, te adorarei, te adorarei. Estás aqui transformando nossas vidas, te adorarei, te adorarei. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho do deserto, luz na escuridão. Thank you.
Só!